guiando-nos com ternura para mais perto de seu Filho, Jesus Cristo. Seu sim, a vontade de Deus, foi início de um caminho de salvação para toda a humanidade, e por isso somos eternamente gratos. Obrigada, Nossa Senhora da Piedade, por estar ao nosso lado, por interceder junto a Deus em nossos momentos de aflição, e por nos ensinar a caminhar no caminho da santidade. E que na sua misericórdia continue a nos guiar. Sobre o seu manto de amor, encontramos força para enfrentar os desafios, sempre confiando em seu olhar materno e compassivo. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós e por nosso trabalho na comunicação.